A paz está quebrando hoje. Ciclos viciosos nos quais você talvez tenha entrado. Você que chega num ponto no relacionamento com Deus e parece que você sempre volta atrás. Mas o Senhor está te levando além hoje à noite. Ele está te levando além hoje à noite. Além de você mesmo. Além da sua força. Além daquilo que você consegue no seu braço. E o Senhor te diz nessa noite: não é por força, nem por violência, mas é pelo meu Espírito. É pelo meu Espírito. É pelo meu Espírito. Lagoinha, é pelo meu Espírito, diz o Senhor. Diz o Senhor, é pelo meu Espírito. É pelo meu Espírito. É pelo meu Espírito, diz o Senhor. Não é pela nossa força. Não é pela sabedoria humana. Não é pelos títulos. É pelo Espírito do Senhor. É pelo Espírito do Senhor. Deixa o Senhor quebrar os ciclos viciosos. Deixa Ele te tirar das suas fórmulas, dos seus métodos. Sai da piscininha de criança. Entra no rio. Entra no rio. Entra no rio de Deus e vai mais fundo. Entra no rio do Espírito. E vai além de você mesmo. Vai além das canções. Vai além. É pelo Espírito do Senhor. O Senhor está quebrando as opressões que existiam sobre você. E os espíritos de enfermidade agora mesmo saem em nome de Jesus. Espíritos que causam a depressão, que trazem pensamentos de morte, de suicídio. O Senhor está mandando embora nesta hora, pela presença do Senhor. Pela presença do Senhor. Pela presença de Jesus, eles saem, eles fogem, agora mesmo eles fogem, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Os espíritos de morte, os decretos de morte são rasgados hoje à noite, em nome de Jesus. E aqueles que dizem, eles vão voltar, ele vai voltar, mas vai voltar a ser como era. O Senhor está quebrando este ciclo vicioso nessa noite, em nome de Jesus. Todo o ciclo da opressão, tudo aquilo que é preparado para quando você volta para casa, trazer desânimo, trazer luta, trazer dúvidas ao seu coração, o Senhor quebra nessa noite, em nome de Jesus. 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 Olha, chica, tará. Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. Entra no rio de Deus. Entra no rio do Espírito. O mover do rio de Deus não passou. Eles mentiram para você. Mentiram para você. O mover do Espírito não passou. O Espírito de Deus continua movendo. Para onde Ele vai? Para onde Ele vai? Para onde Ele vai? Eu quero ir. Eu quero ir. Você quer ir? Você quer ir? Aonde o Espírito de Deus está? E a liberdade. A liberdade. A liberdade. Aí a liberdade. Seja livre, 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 livre. Livre. Você na sua casa, seja livre. Eu vejo pessoas aprisionadas em casa, que não conseguem sair, aprisionadas por espíritos de depressão. O Senhor repreende nesta hora.
Ele livra você nesta hora. Ele liberta você nesta hora, em nome de Jesus. Existem como que braços no seu sofá e impedem você de sair de casa, mas o Senhor quebra nessa noite, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, toda a opressão das trevas, toda a opressão das trevas, todo o espírito de depressão nos lares, repreendemos em nome de Jesus e ordenamos que saiam em nome de Jesus. Em nome de Jesus. O espírito da profecia que revela Jesus, que revela Jesus, que revela Jesus. Oh. Você que se sente enfermo no seu corpo, coloque a sua mão, se você pode, no lugar da enfermidade nessa hora. Levante a sua outra mão. Se do seu lado tem alguém com a mão levantada, eu queria que você impusesse as mãos sobre essa pessoa nessa hora. Comece a orar, comece a orar. Ore por ele e por ela. Em nome de Jesus, nós mandamos embora todas as enfermidades. Nós repreendemos na autoridade do nome de Jesus, que continua o mesmo ontem, hoje e para sempre. Enfermidades na mente, no coração, no sangue. Enfermidades na pressão. Em nome de Jesus, espíritos imundos que causam enfermidade, seja por que motivo for, nós repreendemos e mandamos embora agora, em nome de Jesus. Porque Ele levou sobre si todas as nossas dores, todas as nossas enfermidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas feridas nós fomos sarados. Fomos sarados. Seja sarado hoje à noite, em nome de Jesus. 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 Fomos sarados. Fomos sarados em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Fomos sarados. Fomos sarados. Fomos sarados. Sangue, fique limpo agora mesmo, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Câncer, vai embora agora mesmo, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Células, voltem ao normal agora, em nome de Jesus. Espíritos imundos, saiam agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Opressão do inferno, sai agora, em nome de Jesus. Fique livre agora, em nome de Jesus. Mais fogo, Senhor, neste lugar, nessa noite. Mais fogo neste lugar, nessa noite. Todo espírito imundo, escondido, seja queimado agora e repreendido, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Riachikandarabassondarakatasharibá. Recandarabanayasi, candarabanayasi, kataba. Renarayase, condoroshion. Yesena bacanarasona. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ossos, voltem ao normal, em nome de Jesus. Ossos, se endireitem agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Feitiçaria, seja quebrada agora, em nome de Jesus. Macumbaria, seja quebrada agora, em nome de Jesus. Toda obra enterrada, seja desfeita agora, em nome de Jesus. Todo mal nos lares, nas vidas. Espírito que gera divórcio, separação, repreendemos agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, na autoridade do nome de Jesus. Seja rompido agora todo o elo das trevas. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Com seus olhos fechados. Depois dessas coisas, olhei
E diante de mim estava uma porta aberta no céu. A voz que eu tinha ouvido no princípio, falando comigo como trombeta, disse: suba para cá e lhe mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. Imediatamente me vi tomado pelo Espírito, e diante de mim estava um trono no céu, e nele estava sentado alguém. Aquele que estava sentado era de aspecto semelhante a jaspe e sardônio. Um arco-íris parecendo esmeralda circundava o trono, ao redor do qual estavam outros 24 tronos, e assentados neles havia 24 anciãos. Eles estavam vestidos de branco e na cabeça tinham coroas de ouro. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante dele estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. E diante do trono havia algo parecido com um mar de vidro, claro como cristal. No centro, ao redor do trono, havia 4 seres viventes cobertos de olhos, tanto na frente como atrás. O primeiro ser parecia um leão, o segundo parecia um boi, o terceiro tinha um rosto como de homem, o quarto parecia uma águia em voo. Cada um deles tinha 6 asas e era cheio de olhos, tanto ao redor como por baixo das asas. Dia e noite repetem sem cessar: Santo, Santo, Santo é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Todas as vezes que os seres viventes dão glória, honra e graças àquele que está sentado no trono e que vive para todos sempre, os 24 anciãos se prostram diante daquele que está sentado no trono e adoram aquele que vive para todos sempre. Eles lançam as suas coroas diante do trono e dizem: Tu, Senhor e Deus nosso, és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque criaste todas as coisas, e por tua vontade elas existem e foram criadas. Ouça bem, continue como você está. Por causa do testemunho de Cristo Jesus, João, o último dos apóstolos vivo, é levado à ilha de Patmos. Patmos significa a ilha, aliás, significa o meu destruidor, aquele designado para destruir. João é levado como uma tentativa de calar a sua voz profética, de calar o evangelho que fluía de dentro dele. Era uma época de mártires. Era uma época, a igreja do primeiro século sofria muita perseguição naqueles dias. A fúria do Império Romano contra os cristãos era grande. Muita gente estava morrendo. E João foi deixado sozinho na ilha de Patmos. E eu imagino o coração de João naqueles dias. Os amigos dele, todos os outros discípulos, já tinham sido martirizados naquele tempo. A tradição cristã diz que tentaram matar João no óleo quente, mas João saiu ileso. Por isso julgaram ele na ilha de Patmos, para morrer por causa do testemunho de Jesus. E eu imagino o coração de João, assim como o coração da igreja no primeiro século. Uma igreja perseguida pelo amor de Jesus. E uma igreja que aguardava, porque existia a promessa da vinda do Senhor. Varões galileus, por que estáis olhando para cima? Esse Jesus que vocês viram subir, assim como eu subiu, vai descer. E a igreja aguardava
pelo dia da vinda, pelo dia da volta. Esperava. No entanto, a perseguição era tanta, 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 tanta dor. Pessoas perdendo parentes, cônjuges, famílias inteiras, amigos. E João sendo lançado na ilha de Patmos, aquela ilha, aquele lugar que deveria destruí-lo. A ilha do destruidor, Patmos. No entanto, a ilha do destruidor, lugar designado para destruir João, se torna o lugar da revelação de Cristo Jesus. E naquele lugar, Jesus se revela a João. Eu amo esse livro, Apocalipse. Revelação de Cristo Jesus. Apocalipse não é uma revelação meramente do fim, não é uma revelação do fim do mundo. É a revelação de Jesus em sua glória. E de como ele vence o mal, de como ele extirpa a maldade da face da terra. De como Satanás é destruído. De como Deus vem vingar o sangue inocente derramado na terra. De como a ira de Deus vem e destrói aqueles que escolhem o pecado. Cristo Jesus é revelado em toda a sua glória. E João vê um homem com olhos de fogo, pés como de bronze, vestido de sumo sacerdote, na sua mão sete estrelas, passeando entre os candelabros, as sete estrelas sendo os sete anjos das igrejas, e os sete candelabros, as igrejas, ele passeia no meio da sua igreja, e com essa mensagem, a intenção do Senhor era fazer com que a igreja entendesse que ele não estava ausente, ele estava passeando no meio da igreja. E num determinado momento, depois de escrever cartas à sua igreja, João, pelo Espírito, escreve essas cartas. E essas cartas são como uma advertência a essas igrejas, uma palavra de ânimo. Deus elogia, Jesus elogia a igreja, corrige as suas igrejas. Enfim, uma carta, cartas de amor são escritas. Tipo, eu não me esqueci de você. Tenha esperança, tenha bom ânimo. Ao vencedor eu darei. O vencedor vai herdar. O vencedor vai ter uma recompensa. E num determinado ponto, João ouve uma voz. Ele vê uma porta aberta no céu. E ele ouve uma voz dizendo: suba para cá, que eu vou te mostrar as coisas que hão de vir. Sobe aqui para cima, que eu vou te mostrar as coisas que hão de vir. Antes que João visse o juízo, antes que João visse as pragas, antes que João visse o anticristo, que ele visse a serpente, o dragão, o falso profeta, antes que João visse os abalos que viriam sobre o planeta Terra, as tragédias, antes que João visse tudo isso, João é levado para um lugar mais alto. João é levado para um lugar de glória. E lá em cima, entrando por essa porta nos céus, João vê que tem um trono nos céus. Tem um trono nos céus. A humanidade não está abandonada em si mesma. A esperança não acabou. Existe um trono nos céus. Existe um trono acima de toda essa realidade dura, difícil, de crises, de abalos. Existe um trono nos céus, e há um que se assenta sobre o trono, que está acima do globo terrestre,
Deus. Isaías capítulo 42 diz que as nações são para ele como uma gota no fundo de um balde. São como nada diante dele. Que os moradores da terra são para ele como gafanhotos, são pequenininhos diante dele. É ele quem estabelece e é ele quem remove reis. Nada é feito, nenhuma folha cai de uma árvore sem que ele permita. Todas as coisas estão sujeitas a esse Deus que está assentado no trono. Todas as coisas estão debaixo do seu controle, do seu domínio. E João entra naquela realidade e vê aquele ambiente de adoração diante de Deus, onde os seres viventes continuamente dizem: Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Eles dizem incessantemente uns aos outros, e ao som da sua voz, 24 anciãos lançam suas coroas diante dele. Imagina essa cena se repetindo de novo e de novo e de novo. Como Luciano disse hoje pela manhã, essa cena se repetindo perpetuamente. Toda vez que eles olham para ele, eles veem uma nova faceta da sua glória, eles veem uma nova faceta da sua beleza. E o seu coração, a sua mente, seus olhos, eles têm os corpos cheios de olhos, eles têm uma visão completa da glória. E por causa disso, os seus sentidos se enchem com essa glória, e eles não têm outra alternativa, eles não conseguem se conter, eles não têm outra alternativa a não ser gritar: Santo, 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 Santo. Eles gritam uns aos outros, dizem uns aos outros: Santo é o Senhor, Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Em Isaías eles dizem: toda a terra está cheia da sua glória. Diante daquela cena, num determinado ponto, em Apocalipse capítulo 5, nós lemos o capítulo 4, no capítulo 5. João vê um livro na mão daquele que está sentado no trono. Ele vê um livro na mão de Deus. E esse livro está escrito dentro e fora. Esse livro está selado, significa que não é qualquer pessoa que pode abrir, ele não pode ser aberto sem que se rasguem os selos. E esse livro fala sobre um título de posse. Esse livro fala sobre um título de autoridade. Como quando você compra uma casa, um imóvel, e ali você recebe um documento dizendo que você é o dono de tudo, dono dessa casa, desse imóvel. Então, se vê esse livro nas mãos do que está sentado no trono, e ouve-se uma voz: quem é digno de abrir o livro e os seus selos? Quem é digno de tomar posse de todas as coisas? Quem é digno de desenrolar a história da humanidade e vencer sobre ela? Quem é digno de reinar sobre o caos que é o planeta Terra hoje? Quem é suficientemente grande, inteligente? Quem é suficientemente capacitado para tomar posse do planeta Terra, do universo, de todas as coisas que foram criadas? Quem é digno? Quem? Quem é inteligente o bastante para administrar as riquezas das nações? Ninguém. Eu imagino o silêncio nesse momento. E a Bíblia diz que João chora, porque ninguém nos céus e nem na terra foi encontrado digno. Ninguém. Gente, quando nós olhamos para a nossa realidade hoje, quando olhamos para a realidade do nosso planeta, das nações,
a gente não vê um homem em si mesmo, que em si mesmo seja capacitado para resolver e dar um fim ao caos, dar um fim à violência, dar um fim à fome, dar um fim às coisas ruins, difíceis, às enfermidades. Ninguém tem a mente grandiosa o suficiente para resolver o caos que é o planeta Terra, para resolver o problema da maldade. Ninguém foi encontrado nos céus e nem na terra. E João chorava muito porque não tinha jeito, ninguém é digno, ninguém. Então de repente um dos anciãos levanta a voz e diz: não chora, João, porque o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu. E ele é digno de tomar o livro e de abrir os seus selos. Ele é digno, ele é digno, ele é digno. Então diante de João aparece um... Estranho, não aparece um leão, como foi dito, aparece um cordeiro, como se tivesse sido morto. Ele tinha as marcas da morte em si. Sabia que quando a gente vê Jesus nos céus, ele vai ter marcas de amor nele? Quando as minhas meninas nasceram anos atrás, as minhas duas mãos doíam muito, os meus braços, eu tive uma espécie de tendinite, e doía tanto, e eu entrava debaixo do chuveiro e colocava água, e eu dizia: Senhor, por favor, faz passar essa dor. A pediatra disse para mim: isso é normal, por causa da sua atividade, levantar, menino, levantar, de fazer, de cuidar o tempo inteiro, de carregar, é normal. E um dia eu estava no chuveiro, tentando colocar meu braço debaixo do chuveiro para passar aquela dor, pedindo ao Senhor que me trouxesse cura. E o Senhor disse para mim: Nívia, sabia que eu tenho marcas como as suas? Sabia que por toda a eternidade eu vou carregar marcas? Marcas não são ruins, não é algo ruim. Cicatrizes não são uma coisa ruim, quando elas são uma marca do amor, da renúncia, quando elas te lembram o quanto você ama as suas filhas. Foi o que o Senhor me disse. Todas as vezes que eu olho para as minhas marcas, eu me lembro do sacrifício da cruz. Eu sentia o Espírito Santo falando comigo. E por toda a eternidade nós vamos chegar no céu. Nós vamos ver o homem Deus com as mãos furadas. Nós vamos ver as marcas. As marcas do seu amor por nós. As marcas da renúncia, daquele que renunciou tudo o que ele era. Renunciou sua glória, desceu, se fez gente. Nós vamos ver as marcas nos seus pulsos, nas suas mãos, as marcas do amor. E aquele cordeiro, ele tinha aparência de que estava, tinha sofrido, tinha sido morto. O próprio Jesus, o Cordeiro de Deus, ele é como um leão para os seus inimigos. Ele é como um leão que vem como vencedor. Mas ele é manso e humilde de coração, como um cordeiro. O homem mais manso e mais humilde que já pisou sobre a terra vai reinar sobre ela.
O homem mais simples que já pisou no planeta Terra vai reinar sobre a Terra. Nós somos tão viciados em títulos. Nós somos tão viciados naquilo que as pessoas pensam de nós. Mas eu quero dizer que o homem mais simples, olhávamos para ele e não víamos nele beleza alguma que nos atraísse. Ele vai reinar sobre a terra. Ele vai reinar sobre a terra. Em breve ele vai rasgar os céus e vai descer. E o que eu quero dizer a você nessa noite é que o Espírito Santo tem chamado a igreja para entrar por essa porta no céu. Eu não sei qual é a situação que você anda vivendo lá na sua casa, na sua realidade. Eu não sei qual é o abalo que você tem visto em volta. Mas antes que você olhe para o abalo, antes que a gente olhe para os problemas, antes que a gente olhe para as tribulações e para as questões difíceis da nossa vida, o Espírito Santo nos chama: suba aqui para cima, que eu vou te mostrar as coisas que hão de vir. Suba aqui para cima, que eu vou te mostrar da minha ótica, eu vou te mostrar o que eu vejo. Suba aqui para cima, que eu vou te mostrar o que existe acima da tribulação. Existe um Deus que se assenta no trono, existe um Senhor que domina sobre todas as coisas, que não perdeu o controle, que não perdeu o rumo, que sabe o que está fazendo. E o que nós precisamos nestes tempos é confiar no amor dEle, é confiar que Ele não perdeu o controle. A igreja não entra em pânico. A igreja não se perde. A igreja não se desespera diante das crises, porque a igreja sabe muito bem para onde vai. Fique de pé no seu lugar. O Espírito Santo toma das coisas que pertencem a Jesus, das coisas que nem olhos viram e nem ouvidos ouviram e nem penetrou em coração humano. E Ele nos revela, Ele nos revela, Ele nos revela a sua boa, agradável e perfeita vontade. Fecha seus olhos. Paizinho querido, que os nossos olhos espirituais sejam abertos, Senhor, para que vejamos a Tua grandeza, a Tua majestade, a Tua beleza, a Tua soberania, a Tua supremacia sobre todas as coisas, Pai. Para que vejamos, Senhor Deus, o quanto o Senhor é grande, acima de todas as coisas, acima daquilo que os nossos olhos podem ver, acima das nossas limitações humanas, Pai querido. Senhor, oramos nessa noite que o Senhor nos leve a esse lugar mais alto, que Teu Espírito nos conduza, Senhor, que sejamos atraídos pela voz do Senhor a esse lugar mais alto, que vejamos, que entendamos que o Senhor está no trono, que entendamos que o Cordeiro Jesus possui todas as coisas, tem todas as coisas, e que Ele deu todas as coisas à sua igreja, que é o seu corpo, a sua plenitude, e que todas as coisas estão debaixo dos nossos pés, por causa de Jesus, o cabeça, que em breve esmagará Satanás debaixo dos nossos pés. Obrigada, Pai querido. Obrigada, Senhor, porque o Senhor tirou pessoas. Ó Deus, o Senhor sabe de onde o Senhor nos tirou. O Senhor sabe de onde o Senhor nos arrancou, Deus. Obrigada porque o Senhor escolheu as coisas que não são para envergonhar as que são.
para que nenhuma carne se glorie diante de Ti, Jesus. Obrigada, Senhor, porque o Senhor nos fez parte de um corpo, do Teu corpo, a igreja. Oh, Deus, que não é uma instituição humana, mas que é um organismo vivo. Obrigada, Jesus, porque estamos assentados contigo nas regiões celestiais, acima de todo principado e poder. Faz-nos ver quem somos em Ti, onde estamos em Ti, Senhor. Obrigada, Jesus, porque o Senhor nos amou quando ainda éramos pecadores. Obrigada, Senhor. Nós Te bendizemos nessa noite. Com seus olhos fechados, se você hoje à noite precisa entregar a sua vida a este Jesus, que veio, morreu, ressuscitou, que subiu aos céus e que vai descer. Se você precisa entregar o seu coração a Jesus nessa noite, eu quero pedir que você levante uma das suas mãos onde você está. Se você precisa se reconciliar com Ele, levante uma das suas mãos onde você está. Deus te abençoe lá atrás. Aleluia. Aleluia. Você que precisa de Jesus hoje, levante a sua mão onde você está. Deus te abençoe, aleluia. Fique com a sua mão erguida. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Aleluia. Aleluia. Deus te abençoe lá em cima. Aleluia. Você que entrega a sua vida a Jesus hoje, Deus te abençoe lá em cima, nas galerias. Deus te abençoe. Aleluia. Aleluia. Eu vou pedir mais. Você que ergueu a sua mão sem nenhum constrangimento, sai do seu lugar. Vem aqui à frente, nós queremos orar com você. Eu vou pedir que nós demos uns dois passos para trás. Você pode ficar exatamente onde você está. Só dois passos para trás. E você que vem receber a Jesus, já chegue bem aqui à frente. Nós queremos orar com você. Queremos orar com você. Sem nenhum constrangimento. Sai do seu lugar e vem aqui à frente. Você que recebe a Jesus nessa noite, ou você que quer se reconciliar com Ele, sai do seu lugar e venha. Sai do seu lugar e venha. O céu se alegra por causa da sua vida nessa noite. O céu se alegra por causa da sua vida nessa noite. De que vale um homem ganhar todas as coisas, ganhar o mundo e perder a sua alma? A sua alma vale mais do que o mundo inteiro. E por causa de você, Jesus se deu. Jesus desceu, o Verbo, a palavra se fez gente e habitou entre nós. Por causa de você, Jesus desceu, se esvaziou da sua glória, se fez gente para morrer numa cruz, ressuscitar e te levar com Ele, te reconciliar com o Papai, com Deus Pai. E você pode chamar Deus de Pai nessa noite. Se você precisa vir, venha. Você que está nas galerias, venha. Se você deseja receber a Jesus nessa noite, pode vir. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Pode vir, você que se reconcilia. Você que talvez tenha vindo dessa conferência, mas que veio desviado. Eu sei que existem pessoas aqui que vieram desviados, mas que quer ser religado nessa noite ao corpo. Eu sou a videira verdadeira, diz o Senhor. Vocês são os ramos. Se vocês permanecerem em mim, vocês vão dar frutos. Vocês vão dar frutos. Todo ramo que estando em mim dá frutos, ele limpa e poda para que dê ainda mais fruto. Mas aquele ramo que está desligado, que está separado, ele é cortado, ele é lançado ao fogo. Mas aquele que permanece nele dá muito fruto. Muito fruto. Permaneça na videira.
permaneça em Jesus. Nós queremos orar com você. Queremos que você repita conosco. Você que está aqui na frente, você que assiste pela TV, repita comigo uma oração. Diga assim: Senhor Jesus, eu sei que eu sou pecador, mas eu também sei que o teu sangue me purifica de todo pecado. Por isso eu te peço perdão pelos meus pecados. Me lava, me purifica de toda injustiça. Eu te peço, Jesus, entra agora no meu coração. Eu te agradeço porque o meu nome já está escrito no livro da vida. E eu te agradeço, Jesus, porque nada, nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem principados, nem potestades, nem altura, nem profundidade, nada pode me separar do teu amor. Eu desfaço nessa noite toda aliança com outros deuses, toda aliança com Satanás e seus demônios. Eu desfaço e faço uma aliança contigo, Jesus, por toda a eternidade, na certeza de que o Senhor nunca desiste de mim. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Você no seu lugar, aplauda ao Senhor por estas vidas tão preciosas. Aleluia. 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 Estenda as suas mãos aqui para frente. Estenda as suas mãos aqui para frente. Nós vamos orar. Aleluia, aleluia, aleluia. Queremos orar por essas pessoas queridas que vieram aqui. E mesmo você que está em casa, ore conosco nesse momento. Senhor nosso Deus, nós colocamos cada vida aqui diante do Senhor. Deus, nós declaramos que elas pertencem exclusivamente ao Senhor, porque foi pago um alto preço, preço de cruz por a vida de cada pessoa que está aqui nessa noite, entregando sua vida ao Senhor ou se reconciliando contigo, Deus. Elas são tuas, Deus. Nós, como igreja, as abençoamos em nome de Jesus e declaramos que a partir de hoje elas são tuas e para sempre serão tuas, Deus, em nome de Jesus. Amém. Amém, irmãos. Vocês que estão aqui na frente, olhem para mim um minutinho. Nós temos a alegria de receber vocês como parte da nossa família. Lagoinha não é uma igreja que você fica aqui e fica de qualquer jeito. Não, nós queremos cuidar de você, nós queremos conhecer você, nós queremos caminhar com você. E por isso a gente pede um minutinho da sua atenção para que você acompanhe essas pessoas que estão aí com vocês, para anotar seu nome, para que a gente possa te ligar, para que a gente possa cuidar de você. Mas antes disso, a gente vai contar até três e você vai conhecer sua nova família. Amém? Pode ser? Então vamos lá, igreja. Vamos comigo. Um, dois, três. Vire de costas e conheça sua nova família. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Então acompanhe esses irmãos que estão aí com vocês. Nós vamos descer aqui ao lado, na lateral, e eles vão anotar seu nome, tá bom? Deus abençoe. Aleluia. Eu queria que você desse um abraço bem apertado na pessoa que está do seu lado. Um homem abrace um homem, uma mulher, uma mulher. Vamos lá. Dê um abraço. Que o Senhor te abençoe em nome de Jesus. Obrigada pelo fogo que você trouxe a este lugar. Obrigada por abençoar Belo Horizonte, Brasil. Obrigada por queimar junto conosco. E nós esperamos você no ano que vem,
Se Jesus assim permitir. E se você quer continuar adorando, a adoração não para. Ela não para. A adoração não para. Se você quer continuar adorando, desce lá para o tabernáculo, que tem uma vigília agora. Agora. Agora a adoração continua. Às 11h45 começa a vigília. Se você quer continuar adorando, eu queria que você não saísse ainda, quem já saiu. Mas vamos orar ao Senhor, abençoando a sua vida, o seu retorno para casa. Levanta as suas mãos onde você está. Paizinho querido, nós te agradecemos. Nós te agradecemos pela tua bondade sobre nós, pelas tuas misericórdias, Deus. Obrigada, Jesus, porque o Senhor trouxe cada um em segurança. Obrigada pelos teus propósitos que se cumprem em nós. Senhor, nós oramos que o Senhor venha selar, Deus, tudo o que recebemos nestes dias. Que o Senhor venha cobrir cada um com teu sangue. Guarda, cobre com a tua proteção. Leva em paz, Senhor, em segurança, cada um de volta à sua cidade. E que o fogo do Senhor, que a glória do Senhor, a mesma glória que nos tocou e nos encheu neste lugar, que ela venha tocar vidas, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Levanta suas mãos, nós vamos orar pela pastora Gláucia, que estava vindo e que teve um acidente. Senhor, em nome de Jesus, oramos pela pastora Gláucia nesse momento. Senhor, que a bênção do Senhor seja sobre ela, cancelando, Senhor Deus, toda a obra do mal, em nome de Jesus. Deus, nós a abençoamos com cura, que ela seja totalmente restabelecida, que a mão do Senhor seja sobre a sua mente, sobre o seu cérebro, traz cura total, Senhor, para a glória do teu nome, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus, que o Senhor te abençoe.